Heaven has sent me here, and I am here to... Shut up, wench! Your insufferable babbling is annoying! I'll show you hell on earth! Minions have spawned. O primeiro já foi. Your middle tower is under attack. Mataram um inimigo. Segunda eliminação. Um inimigo foi morto. Mataram um inimigo.
We have a good chance of winning now. Be careful. Your middle tower is under attack. Your left tower is under attack. Mataram aliado. Um inimigo foi morto. Mataram um inimigo. Um aliado já era. Mataram um inimigo. Um aliado foi morto. Mataram um inimigo. On my way. Your right tower is under attack. Onda de matança. Onda de matança. Onda de matança. Mataram um inimigo. Alguém do seu time morreu. Mataram um inimigo.
Um inimigo foi morto. I am your keeper. I'll save us. Bless you. Onda de matança. On my way. Eliminação dupla. Massacre. Segunda eliminação. Okay. Massacre. Good game. Bye. Woo-hoo. Good game. Ha ha ha!